What? Hi. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Então no vídeo de hoje vamos mostrar como foi nossa festa de Natal, nossa primeira festa de Natal aqui nos Estados Unidos. Foi na casa de uns amigos nossos. E tinha muita coisa gostosa, muita comida, sopa, enfim, comida típica do Vietnã. Então, para variar, a pessoa aqui esqueceu de filmar no início, né? Então, aqui foi a parte da comida típica do Vietnã. Tava bem gostoso, mas eu peguei no finalzinho aqui para filmar. Lembrei de pegar a câmera para filmar. Então, onde são os gifts? Quer pegar os gifts? Quer pegar os gifts? É, I think so. Fala com ela, pô. Oi pessoal, o vídeo de hoje a gente está na casa de uns amigos para celebrar o Natal antecipado. Oh, chegou. E chegou quem? Papai Noel, olha lá. Oh Maya, you got a gift. Say thank you, Santa. Yeah, hey, turn around. Hey, Maya, pega só. Oh, say thank you, honey. It has been a very low number in the bar, but come back, Santa, come back. O que você ganhou, Maya? Fala pro pessoal. Hã? Pessoal, estamos voltando já. A gente foi comemorar o Natal antecipado na casa desses amigos que são da Vietnã. Do Vietnã. E muito queridos, foi bem animado. Teve Papai Noel, as meninas adoraram, né? Sim, eu ganhei muito presente.
Eu ganhei uma mala. Eu quero ver ela. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho para receber as notificações dos vídeos. E deixar o seu like. Um beijo e até a próxima.